Olá, você ligou o Conectus. Sou a Nathalie. Com quem falo? Bom dia, meu nome é Tomás. Eu queria reativar Tomás, acesse o mundo com a Conectus. Em que posso ajudar? Eu tava viajando e eu queria reativar meu plano de internet. A minha velocidade era de 10 megas. Claro. E... o que o senhor vai querer no seu plano, então? Você tá falando da velocidade, né? Tipo, quantos megas? Qual pacote o senhor vai querer contratar? Vai querer redes sociais? Pacotes? Redes sociais. É óbvio, né? Ok. No plano Conectus Plus, você terá então acesso a e-mails, notícias e redes sociais. Mas, senhor, nesse plano, o site de busca é do nosso parceiro Nugle, tá? Vai querer acesso ao Google, Yahoo, por mais R$30 por mês? Oi, peraí. Como assim nosso site de busca? E-mail, notícia, internet. Vai querer me dizer agora que pra eu ver vídeos online eu vou ter que contratar o plano Connection Mega Video Blaster? Pois é, senhor. Já pra ver vídeos temos o plano Conectus Premium. Peraí. Mas a única diferença na velocidade da... como é que é o nome? Da conexão? Senhor, faz tempo isso, hein? O senhor não contrata a internet desde quando? 2013? Bom, eu tava num retiro. Mas nada justifica essa mudança, minha filha. Senhor, calma. Olha, tem uma oferta irrecusável pro senhor, tá? O Conectus Elite. Neste plano, o senhor vai ter a experiência da internet de navegação por inteiro. Por apenas R$288 por mês. Esse aí é o top, viu, senhor? Por inteiro. Entendi. Escuta aqui, ô Nathalie. Por inteiro, eu tinha desde que inventaram a internet. Eu quero minha internet toda, de volta, como era antes. Essa palhaçada vai direto pro meu blog. Direto! Ah, o senhor tem um blog? Desculpa, senhor. Pro senhor poder publicar conteúdo, precisa contratar outro plano. O Conectus Repertoire. Ou... pode contratar o Conectus Jornalista Pro.